Tem uma nova quarentona no cartaz. Zuzu, a Concrete, né? Que tá fazendo 40 anos. Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, querido. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios. E claro, 4 sortudos ganharão. E para participar é muito fácil. A cada R$40 em compras, você ganha um cupom para concorrer aos prêmios que você escolher. A quarentona aqui está podendo. 40 anos da Concrete, 40 mil em prêmios para você. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. And 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. So, baby. Você já ouviu falar da Val Sport? É o site mais completo do Brasil. Aqui você vai encontrar de tudo. Acesse o site, preencha o seu cadastro e venha jogar com a gente. Val Sport, aposta com saque rápido. Autopeças São Paulo dispõe de mão de obra especializada em veículos da linha diesel e conta com um estoque amplo de peças para melhor lhe atender. Seja qual for o modelo do seu caminhão, trabalhamos com todas as marcas. Só aqui você encontra desde alongamento de chassi, desempeno, restauração de implementos rodoviários, pneumáticos, transmissão, alinhamento, balanceamento, serviços de solda e muito mais. Venha aí e confira. Autopeças São Paulo, o melhor preço com o melhor atendimento. Boa tarde, galerinha do Beach Tennis. Estamos aqui ao vivo na Salt Beach Tennis para a grande final do ITF 50. Temos um grande jogo do Miguel Pérez e seu colega Fabrício contra o Cadete e o Novelo. Em poucos instantes, começaremos a transmissão. Nova quarentona no cartaz. Zuzu, a Concrete, né? Que tá fazendo 40 anos.
Esse presentão aqui, quem ganha é você. Explica aí, Kelinho. Serão 4 sorteios com 4 combos de prêmios e, claro, 4 sortudos ganharão. E para participar é muito fácil. A cada R$40 em compras, você ganha um cupom para concorrer aos prêmios que você escolher. A quarentona aqui está podendo. 40 anos da Concrete, 40 mil em prêmios para você. Breaks your heart, moved to the city in a broke down car and 4 years, no calls, now you're looking pretty in a hotel bar and I can't stop, no I Não vai usar ela não, vai usar só um, é? Quem? Não, mas é por causa do controlador? É. Jeff! Vem. Não tem ninguém. Bora, ajuda, vai. Vai ganhar um pack de bola. Bora. Hoje não. Agora eu faço. A galera tá longe no replay. Belo Rally, 015, Miguel e Fabrício. Cadete, esse de cá. Belo Rally, outbola, 15 iguais. Outbola, 15 iguais. Ei, sempre trouxe patrocinador pra mim. Não, ele tá doido pra assistir. Fica, Lucas. Ele veio só que... Vá. Valeu. Obrigado, Jeff. Obrigado. Trabalha a bola, lobby. Fabrício Miguel tenta defender. 30-15, e a torcida é toda potiguar. O Miguel e o Fabrício vai sentir o caldeirão, hein? O Fabrício Novelo vem pro saque em 30-15. Fabrício Novelo conversa com o Cadete, vamos ver qual a estratégia no saque. Vem o Fabrício... Fica na rede, pena 30 iguais. Felipe Novelo vem, trabalha uma bola, bela acelerada do Miguel. Miguel novamente, curtinha, Cadete. Curtinha, outbola, que bola bem trabalhada, que pena que foi para fora. 30-40. Saque na 4, trabalha uma bola, lobby, out bola, 40 iguais. Na Smash TV, 40-40, é matar ou morrer? Felipe Novelo vem pro saque, iguais em 40. Saque na 4, Cadete trabalha a bola, lobby, boa bola, 1-0.
Miguel Pérez e Fabrício. Quanto isso, gente, falta apenas 8 inscrições para chegarmos aos 600 no YouTube. E quando chegarmos aos 600, tem outro pack de bola, hein? Chegando aos 1000 inscritos, temos uma raquete da Vibe, hein? Quero sortear pack de bola, pack de bola. Falta apenas 8 inscrições. Fabrício vem pro saque em 1-0. Ace. Saque perfeito do Fabrício, 15-0. Fabrício no saque, 15-0. Outro ace, belo saque do Fabrício, 30-0. O cadete e o novelo mudam de lado para confundir o Fabrício. Saque na 3, o Miguel Pérez tenta esmechar, fica na rede, 30-15. Outbola, 30 iguais. 30 iguais. Fabrício tenta forçar o saque, mas outbola, outbola. Fabrício vem para Fabrício vem o saque na 2, o novelo não consegue devolver, fazendo 40-30. Fabrício no saque, bate na rede, confirma seu serviço, 2-0. Usa o quinto elemento, 2-0. Cadete vem. Cadete pede 2 testes. Cadete vem pro saque em 0-2. Saque para fora, 0-15. Cadete forçou na 5, mas não teve êxito no seu serviço. 0-15, cadete no saque. Cadete fica na fita, 0-30. Saque na 3, 0-40, novelo não consegue devolver. E o Miguel e o Fabrício têm 4 chances de quebrar o serviço do cadete, hein? Bom saque do cadete, 15-40.
trabalha a bola curtinha. O Fabrício, que é muito regular, não consegue devolver. 30-40. E os meninos potiguares vêm se recuperando no serviço. Cadete vem no 30-40, saca na 4. Novelo pega a bola. Bom lobby do Miguel Pérez. Quebra o serviço do Cadete, fazendo 3-0. Voltando o jogo aqui, Miguel Pérez vem para iniciar seu serviço, 3-0. Fabrício faz formato de I no saque, saque na 3, bate no quinto elemento, desvio, Cadete não consegue pegar, 15-0. Fica na fita. Miguel Pérez, 15 iguais. Miguel Pérez trabalha, lobby, Cadete devolve, acelerada, acelera. Trabalha uma bola curtinha, outra curtinha, lobby do Miguel. Fabrício, lobby, bela defesa, out bola. Lobby vencedor do Fabrício, 30 iguais. Lucas, bota o notebook pra lá pra vir pegar a cadeira. Alt bola, ponto pra cadeira. 30-40. Miguel Pérez no saque. Saca na 2, lobby. Novelo defende. Lobby, out, bola. 40 iguais, Gabi. 40 iguais. Gabi, na Smash TV, 40-40 é matar ou morrer. Cheguei, Cleilson. Tava ali um pouco ocupada, mas já estou de volta. Fim de ver o 40 iguais. E o 40 iguais é de Miguel Pérez e Fabrício Neis. Pessoal, este é Cleilson, que vos fala, que criou o grande idealizador aqui da Match TV. Eu, após a transmissão do jogo, estava lendo os comentários aí do pessoal, das críticas construtivas, e vamos atender, pessoal. A gente é amador e amante do beach tennis, não é isso? Verdade, Gabi. Foi um projeto que o beach tennis nos desafiou. A gente levantou a bola. Estamos aqui. Gabi,
E aqui é assim, os narradores da Smash estão tudo jogando campeonato. O Mikael tava aí, você também. Só eu que fiquei aqui hoje, Gabi, que eu saí tudo, fui eliminado tudo ontem. Então, eu, pela minha eliminação, eu fiquei de castigo. Mas o Mikael já chegou aqui, vai assumir. Eu vou deixar essa final pro Mikael e a Gabi, hein? Obrigado, gente. Ótima audiência. Temos várias packs de bola. Gabi, falta 8 inscrições para chegarmos aos 600 no YouTube, hein? Vamos sortear. Mil inscrições, tem uma raquete. Pessoal, você que estava assistindo a grande final feminina e me viu falar sobre o sorteio, e você que ainda não viu, temos um sorteio. Temos uma meta de 1000 seguidores a bater, e para que você possa concorrer à Raquete Vibe, você precisa se inscrever no nosso canal, completarmos os 1000 seguidores e também preencher 3 requisitos. Seguir o perfil do Instagram da Salt Beach Tennis, da Match TV e também da Vibe, a bola oficial do torneio. Boa tarde, Mikael. Graças a Deus você chegou, porque você sim, com propriedade, pode fazer comentários técnicos. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, galera que me acompanha na Smash TV aqui na Salt Beach Sports. Cheguei. Demorei um pouquinho, mas cheguei. Peço desculpas. Tive que me ausentar um pouquinho, mas retornei para essa grande final. E já venho vendo aqui um começo de um game acirrado. Diego Cadete no saque, desculpa, o Novello no saque. Tentando se recuperar no primeiro set. Vem abaixo em 0-4, agora 30 iguais. Quem sabe uma confirmação de primeiro game e confirmar. Quem sabe uma reviravolta nesse primeiro set. E é play. É possível, Mikael? Tudo é possível no Beach Tennis, Gabi. Tudo é possível. Eu fiz a pergunta sabendo da resposta. Que bela foi essa. Que bola foi essa do Miguel, hein? Ele pegou a ponta da raquete virada pra baixo, meu amigo. Mostra o replay, meu amigo Alessandro. Se for possível, por favor. Miguel Pérez, que é conhecido por jogadas extraordinárias. E esse ponto agora foi importante porque ele já conseguiu 30-40. Mais uma chance de quebra contra o Novello Cadete. Quem sabe confirmar o 5-0 é uma grande vantagem. Saque na 4. Lobby. Lobby vencedor. O Miguel Pérez acabou gritando fora ali. Deu pra gente ouvir aqui da cabine. Gritando fora pro Fabrício, mas ele ficou, hesitou um pouquinho. Resolveu ir de última hora e lobby vencedor. Foi no backhand do Fabrício. O Fabrício que é um atleta canhoto. E 40 iguais. Matar ou morrer, Gabi? Matar ou morrer. 40 iguais. Novello no saque. A torcida prefere o quê? Oi? Não entendi e a pergunta. Essa torcida aqui prefere o quê? Eu prefiro... Alto e bola. 5-0. Eu prefiro... Que o jogo seja mais acirrado, né? Acirrado, a gente quer ver espetáculo. Agora, não vi como foram os outros games, mas pelo que eu cheguei, o jogo não tá fácil, apesar do placar ser 5-0. Os meninos vêm jogando bem, o Cadete e o Novello. Eu tava dizendo pro meu parceiro hoje, na gente jogando as quartas, que os 40 iguais são os mais importantes. É verdade. Às vezes você confirma seu game fácil, mas não mostra como foi o jogo. E às vezes a diferença tá no 40 iguais. Como dependendo você de quem tá administra sacando. Esses momentos isso. E tensões, porque é muito fácil estar à frente de um placar. Porque ele dá confiança, segurança de arriscar, a mão não pesa tanto, não é verdade? Certeza, e o 40 iguais é um ponto decisivo, porque, diferentemente do tênis, quem faz o próximo ponto, a partir do 40 iguais, leva o game. Ou confirma o seu saque, ou quebra. E assim, é bastante importante o 40 iguais, é o ponto mais importante da partida em algumas situações que às vezes precisa no mínimo uma quebra para confirmar o seu jogo. Então, pegando aí as suas falas,
É meme ou não é? Teve um monte de 40 igual, mas perdi tudinho. É possível isso ou é meme mesmo? É possível sim, Gabi. É possível sim. É possível. E às vezes acontece até a virada. Ontem eu tive 3 40 iguais, só ganhei um. Ficou 2 anos 40 iguais e acabaram levando a partida em 6-3. Então é possível sim. E já voltando aqui ao jogo, Gabi. Agora é o Fabrício no saque, querendo confirmar o seu saque e fechar o primeiro set. Fabrício, que eu só lembro de ter sido quebrado uma vez no final de semana, viu, Gabi? Final de semana eu só lembro do Fabrício ter sido quebrado uma vez. E foi justamente o Alex Mocegão junto com o Gabriel Nóbrega. E agora já começando em 0-15. Linha, bola. Ficou na dúvida, mas foi em cima da linha. Boa bola, Miguel. Miguel deu uma olhada assim pra mim. Com o Dickenho. Essa bola, sem acreditar, mas foi linha bola. 0-30. Belo saque. Excelente saque. Ele saca muito bem, a verdade é essa. E o toys dele é quase sem nenhum barulho. É difícil essa leitura. Me lembra o Calbut, viu, Gabi? Me lembra o Calbut um ano atrás aqui na Salto Beach Sports. Salto quando foi inaugurada. Trouxe a clínica do Calbut. Calbut fez um jogo de exibição também com o Pony, com o Alex. Então, assim, na clínica dele, cara, é excelente, gente boa pra caramba. A Salto teve a honra de trazer. Consegui trazer o Calbut, que não é fácil. Parabéns novamente. Parabéns pela estrutura. Completando um ano de Salto Beach Sports agora com o ITF. Lobby. Smash. Curta. Lobby. Salvou o Miguel. Fabrício cobriu bem o Miguel. E agora é 30-40, Gabi. Chance de break. Que está presente em todas as finais da categoria profissionais aqui em Mossoró. Fabrício que ganhou o BT10, né, junto com o Miguel. Salto está sendo um lugar de sorte para o Fabrício. Já a segunda final nesse circuito mundial, ganhando pontos, ganhando o seu primeiro título de ITF no BT10 e quem sabe levar o segundo, mas o jogo não está fácil, é 40 iguais agora. E na Smash TV, o 40 iguais é matar ou morrer, Gabi. E agora é matar ou morrer literalmente, porque ou set temos point. Um pneu furado ou... Calei-me para curta. Ver. Miguel, curta, lobby. Smash. Toca na raquete de Miguel Pérez, 40 iguais. Não, foi game. Break point, foi game. Não, 40 iguais, leva. Sim. Deixa eu terminar de falar, desculpa, Micael. Leva então, cadete novelo. E temos jogo. E quebraram só, furaram um pneu, 5-1. Não sei qual foi a impressão dessa bola, mas... Eu acho que essa bola ia fora. Eu também achei que ia. Mas não sei se por ter tocado na raquete ela ganhou mais curso, né? Ah, eu acho que ia fora mesmo. Foi bem na minha frente aqui, todo em frente pra linha aqui. Na linha esquerda, que é a esquerda do Miguel. Tá bem na minha frente. Se você disser, tá dito. Imagina. Miguel, então, assim, é o meu primeiro professor. Foi uma honra. Gabi da Pro, meus amigos. Gabi da Pro, o voo da águia. Ela é diferente, viu? Ela é diferente. Só quem sabe... Vê ela jogando, sabe como a Gabi se esforça nos treinamentos aqui no dia a dia do salto, junto agora com o Alex Mocegão, ela é dedicada. Certeza. Vai pra academia até de domingo, viu? Viu, Alessandro? Viu, Davidson? Estão aqui do meu lado, até no domingo eu vejo ela postando nos stories, fazendo excelente a preparação física. Acelerada na paralela. Sempre não o. Não é até no domingo, não, Miguel. É no domingo. Então, assim, a Gabi se prepara bem e que todo atleta amador, não diferente dos profissionais, tem que também fazer sua preparação física, é bastante importante. Tá sempre bem pra fazer o play. Linda a bola do cadete, buscando o backhand do Miguel. Sacando agora. Lobby. Gancho do novelo na rede, acabou escapando. Pena um pouquinho. Porque tava direcionado aqui no meio. 15-30. Na zona de conflito, no meio, né, já que o Fabrício e o Miguel... São atletas, um destro e um canhoto. E assim, game importante para se manter vivos no primeiro set, né? Conseguiram furar o pneu, conseguiram a quebra do Fabrício. Pela segunda vez em todo o final. Segunda vez, que feito.
Não, e além de tudo, é fazer mais games é para não baixar a autoestima da dupla, né? Sim, sim. Isso é importante você ganhar gás, porque o gás pode continuar. Belo saque, estão buscando o Miguel. Bora. Out, bola, out, bola, out, bola, out, bola. Miguel tentou fazer uma bola com efeito aqui, buscando a linha, gerando no seu backhand uma bola curta, 30 iguais. Ponto importante, estão caçando o Miguel agora, estão caçando o Miguel. Verdade, percebi isso. Estão sentindo que o Miguel ficou abaixo, um pouquinho abaixo, depois daquela bola que justamente foi na quebra do game. E agora estão buscando o Miguel, vão sacando informação aí. E é onde pode desestabilizar um pouco a dupla adversária. Porque é difícil de fazer a leitura do estado emocional do Fabrício, não é verdade? O do Miguel tá na cara. Fabrício, jogador sempre centrado, muito calmo na tomada de decisão. Até nas próprias conversas com o Miguel. E agora o Miguel cresceu. Agora o Miguel cresceu na rede. Faz seu melhor, né? Faz seu melhor, que é o smash. É o golpe preferido dele. Ele já relatou várias vezes nas redes sociais dele que o smash é o golpe preferido. E lendo smash. Agora set point. Segundo set point. Como jogador, ainda que amador, quem é que não tem o smash como sua jogada preferida de fechar um ponto? Me diga. Todo mundo gosta daquele smash no pé da rede, assim, o smash que a gente fala nas aulas, o smash de definição, pra soltar o braço, desbravajar e ir pra cima. Out bola, out bola, out bola, out bola. Foi? Miguel olhou aqui pra mim, querendo saber, confirmar realmente, mas foi out bola, Miguel, foi out bola. Fique tranquilo, foi fora. Foi uma pancada, saque saiu rápido, não saiu muito, mas foi fora. E aí, acabou fechando o primeiro set em 6-1. Em 6-1. Peço a você que está assistindo para divulgar aqui a live, encaminhar o link de transmissão aí para os seus amigos nos grupos de WhatsApp. De beach tênis de família, de amigos, de tudo. Mande o link, venha assistir, nos ajude a divulgar o canal que nasceu aqui de forma despretensiosa e com todo o sucesso que teve, graças a Deus, mesmo com todas as escusas por sermos amadores na questão. Mas daremos a continuidade. Estão pedindo aqui alô, um alô para o meu primo mais gato da vida. Ah, se a câmera pudesse captar a imagem desse moço. Robson Júnior, Mariana, Pablo. Pedindo aqui alô. E eu iria falar do nosso sorteio. Precisamos bater a meta de 1000 seguidores para ajudar nas transmissões via celular de qualquer canto, de qualquer lugar do mundo. Olha como eu estou já cheia de sonhos. Então, pessoal, se a gente conseguir bater a meta, a Vibe, que aqui representa os atletas Cadete e Novelo, não correto. É isso? Também a bola oficial aqui do torneio prometeu dar para o vencedor do sorteio, uma raquete Vibe. E para você concorrer, precisamos atingir 1000 seguidores. Você está ao vivo no momento do sorteio. E também seguir o perfil do Instagram da Salt Beach Tennis Match TV e Vibe. Corre, corre, corre. Não deixa de ficar de fora desse sorteio, dessa chance de concorrer a uma das melhores raquetes do circuito mundial, meu amigo. A Vibe já é mundial, a Vibe é mundial. Chegou a ser mundial agora com o ITF, conseguindo o selo de bola oficial do ITF. E assim, isso é uma grande avalia para a marca. E a raquete é top, viu? A raquete é top. O Miguel vem sacando muito. Inclusive, pertencente a muitos atletas amadores aqui nas quadras do torneio amador. A Vibe sempre presente. Vibe sempre presente. Presente na quadra. Agora as raquetes do Novelo e a raquete do Cadete são Vibe. Marca natalense. Lá do Felipe. Abraço, Felipe. Abraço, Mônica. Tamo junto. E é 30-0. 30-15. 30-15. O Miguel vinha sacando bem, buscando o saque na 3. Agora acabou espirrando um pouquinho
o taco, né? O taco que é a sua raquete. 30-15. Essa raquete aqui é bem leve. Eu já peguei, já joguei um pouquinho com a Meraki, raquete do Miguel. Eu não sei a dele, mas a comercial é bem leve. Ainda tem os não tive 30 oportunidade. Iguais. Mas jogo com a Heroes e a Heroes é grande qualidade também. 30 iguais. Miguel agora vem sacando não tão bem. 30-40, primeira chance de break. Importante, quem sabe o cadete e o novelo. Neste início de segundo set. Confirmar o break point para dar uma reviravolta nesse jogo. Começar o segundo set, quem sabe na frente, com um game de vantagem. Bom ponto importante. Bela bola do Miguel. Entrou bem na rede. 40 iguais. Matar ou morrer. Difícil execução, né? Matar ou morrer. O Miguel, que gosta dessa bola da leitura, quando o adversário já indica que vai para curto ou pro lobby, ele fica no pé da rede, já esperando a brechinha para começar a acelerar. E foi o que aconteceu. 40 iguais. Belo smash do Miguel. Surpreendendo o cadete. Cadete achou que ele vinha pra pancada, mas o Miguel foi conservador agora, só foi pro giro. E o Cadete gritou aqui pra gente, assim, pra ele mesmo, na verdade. 40 iguais de novo, Gabi, o que a gente vinha mais conversando. Mais um 40 iguais. Mas deixa eu fazer aqui, tirar uma dúvida com você, né? Essa bola, a defesa, ele tava muito na frente. E eu acho que ele tava pouco agachado pra receber, pra fazer essa defesa. Ele voltou muito reta. Eu acho, como eu disse um pouquinho antes, eu acho que ele esperou que vinha pancada, justamente porque o Miguel gosta do smash chapado, gosta do smash agressivo. Ele achou que o Miguel fosse saltar o braço, mas o Miguel foi conservador sobre usar um pouco a experiência dele, rodou o smash e acabou surpreendendo. Então a bola baixou mais do que ele achava que vinha, e com efeito, né, surpreendeu o cadete. Miguel foi inteligente agora. Uma pena, mas já mostraram que eles pretendem ser o segundo set de forma diferente, né? Já agora começaram tendo chance de break point, mas então já dando início que o segundo set vai ser diferente. 0-1. Pena, cadete. Bola curta, buscando o meio. Gabi, já querendo, você falando em professor, né? Tive a honra de ser seu primeiro professor. Deixa eu mandar um abraço também pro meu primeiro professor de tênis. Tá ali escorado ali, ó, na placa da Salt Beach Sports. A lenda. Henrique e seu irmão Davi. Abraço pra escolinha DH de tênis. Celeiro dos tenistas aqui de Mossoró. Mais de 30 anos e com experiência no tênis. Do beach tennis também. Muitos saíram de lá. Teve as suas primeiras quadras também em Mossoró, lá na escolinha DH. E assim, tem como se fosse um pai para mim, o Henrique, foi um professor que me ajudou muito no tênis, no tempo da pandemia. Abraço, Henrique. Fica com Deus. O cadete agora sacando um pouquinho abaixo, Gabi. Não sei se ele ficou... Aquele 40 iguais mexeu um pouquinho com o psicológico dele, acabando dois erros bobos de saque. É difícil administrar, é verdade. E um abraço aí para escolinha DH, a história do tênis de Mossoró. Todo mundo passou por lá e foi lá onde eu me apaixonei pelo beach tênis. Uau! Bela bola do Miguel. Mas eu gostei como o cadete agora mostrou personalidade. Ele foi com o para-brisa ali, querendo surpreender o Fabrício, querendo baixar essa bola. Algumas pessoas conhecem por para-brisa, por ventalha, por rainbow. Fala aí nos comentários aqui na nossa live. O que você prefere, qual termo você usa na sua região, na sua cidade. Manda aquele alô pro seu clube, pro seu parceiro. E gancho. Lembra a bela bola do novelo, lobby. Smash do Fabrício, saiu. Rainbow ou para-brisa, golpe preferido de Adrian. Adrian não gosta do smash. Adrian é o nosso gigante do beach tennis. Menino de 15 anos, filho do meu professor Alex Mussegão, que eu sou fã de ele gosta, ele gosta do para-brisa. Ele gosta do para-brisa, ele gosta. Já vi várias vezes. E não tem pena não, viu? Já vi em final de torneio ele já fazendo para-brisa com personalidade. O menino é novo, mas tem personalidade. Gabi, eu tô percebendo aqui agora que o vento hoje tá entrando um pouco mais aqui nas quadras cobertas da nossa Salt. Ela tá entrando um pouquinho, o vento tá lateral. Isso acaba influenciando também no jogo. 30-40. Curta, lobby.
Gancho. Miguel leu bem agora o gancho do novelo. Isso é um tipo de bola que eu gostaria de fazer mais no meu jogo, viu, Gabi? Esse tipo de bola, dar o lobby e bloquear a rede. Eu acabo fazendo muito pouco isso, às vezes eu tenho um pouco de dificuldade nessa leitura, mas o Miguel, meu amigo, leu bem que o novelo vinha conservador, que não vinha pro smash, que não vinha pra pancada, ele vinha pro gancho pra tentar continuar no volume de jogo. O Miguel subiu a rede, ó, pá! Bloqueio, meus amigos, bloqueio. Parecia jogador de vôlei agora. E o Fabrício vai sacar em 2-0. Saque, curtinha, saque curta, silencioso. Lobby. Miguel agora tentou surpreender, essa bola é difícil, viu? Essa bola é difícil, uma bola alta em cima, querendo encurtar. Nossa quadra central aqui lotada, com vários atletas amadores, atletas também profissionais. Vejo também alguns alunos aqui lá da Arena Mossoró. Abraço, galera. Abraço pro meu amigo Bruno, que foi campeão da A, viu, Gabi? Bruno Chaves, nutricionista. Título do Rio Grande do Norte. Acabou ganhando a A agora há pouco. Um abraço, será Bruno. Será que Fabrício será quebrado novamente? Novamente. 30-40? 0-30. 0-30, obrigado, Gabi. 0-30. Aí seria histórico, viu? Porque você ser quebrado no mesmo jogo duas vezes. Belo saque. Miguel no gancho. Gancho vencedor, gancho ofensivo. Entrou bem na bola. Tá ventando, meus amigos, tá ventando. Mas os jogadores são acostumados a jogar na praia, acostumados a jogar em ambientes abertos. O que é salto e beach tennis perto de uma praia, né, Mikael? Toda a estrutura não deixa nada a desejar, meus amigos. Vem pra cá, corre pra salto, que a salto tem uma bela estrutura, mais de 20 quadras, vestiários impecáveis, toda a sua rede de lanchonetes, de infraestrutura. Muito boa, parabéns a Salto Beach Sports, comemorando um ano agora em novembro. E... 30 iguais ou 40-30? 30 iguais. Bela defesa do Cadete, curta, backhand. Cadete se lamenta. Que ele conseguiu defender bem a bola. Só que o Miguel veio... desculpa, o Fabrício. Espera aí, Cadete. Vem mais uma comigo. Defendeu, toma mais uma. Se vira aí. E o Cadete acabou se lamentando aqui. 40-30. Chance de confirmação de game. Game importante, hein? Senão abre 3-0. Belo saque, meus amigos. Salvou belo saque. Salvou o seu serviço. Gabi, será que dá tempo a gente tentar fazer uma clínica com o Fabrício só de saque? Só de saque, meu só amigo. Só de saque. O cara é bom, meu amigo. Agora, Gabi. E com melhores vocês, os melhores momentos. Mikael. A Salt Beach Tennis se entrega demais, não é verdade? Em apenas um ano... comemorando agora, tivemos um torneio de inauguração organizado em 15 dias e que já foi um sucesso. E depois tivemos um dos grandes torneios do Rio Grande do Norte. Em seguida, outro em maio, a Salto Beach deu um nome. E quem esperava que não tínhamos mais o que fazer, a Salto Beach fez um dos melhores torneios ITF do ano. Eu já... elogiadíssimo por todos os atletas de fora. Porque os de casa elogiando, não é? São suspeitos. Me diga aí. E Gabi, eu já coloquei a próxima meta para salto, viu? Desculpa aí, mas já coloquei para Daniel. Bem no começo, na quinta-feira, a meta agora é trazer a Copa das Confederações. Porque estrutura tem. Estrutura tem. A próxima meta agora é trazer a Copa das Confederações. Ano que vem, quem sabe. Alô, André Miranda, presidente da Federação Portuguesa de Beach Tennis. Estamos reivindicando. Apenas aqui para falar da Salt Beach Tennis, esse complexo de esportes e convivência. Isso que eu poderia caracterizar a Salt Beach Tennis, um complexo não só de beach tennis, mas também de vôlei de praia, futebol de areia, embora o beach tennis tome conta de 99,% das opções, mas também bar, restaurante, lojas de artigo vestuário, esportivos, tem também spa. Mikael, aqui tem um spa. Alô,
estúdio Aloysio Medeiros, meus amigos. Acabou de inaugurar agora nosso recentemente. Apoiador. Aloysio Medeiros, abraço. Parabéns pela iniciativa. E acreditar no projeto da Salto, parabéns. E agora, Gabi, o novelo vem sacando em 03-030. Nossa, cadete duas vezes. Errada, né? Cadete por duas vezes. Acabou deixando a bola escapar. Deixando um pouquinho para responsabilidade pro vento. Né, achando que a bola ia fora, 0-30-0-3, placar complicado agora para o cadete e o novelo. Quem sabe tentar buscar uma reação nesse segundo set. Porque a intensidade está muito alta do Fabrício e do Miguel. Alô, professor Natson, seu golpe favorito. Backhand top spin de duas mãos. Backhand top spin de duas mãos, o cadete... Por mais uma vez, ele tá ficando um pouquinho com dúvida nessa bola aqui de fundo. E o novelo tentou salvar. Mas aí é 0-40. Dificuldade. Sacou por cima. Por baixo? Sacou o lobby. Lobby. Desculpa, é verdade. Boa bola. O lobby. O Matheus marcou. Um salva-vida, né? Matheus marcou. Estão na dúvida aqui. O Matheus marcou boa. O Miguel marcou fora. Essa bola o Miguel deu fora, o Miguel deu fora. O Matheus tinha marcado boa, mas o Miguel foi lá e deu sua opinião, então marcou fora. 15-40, fair play aqui entre os atletas. Eu a torcida aplaude. Fora. Torcida aplaude. Então, assim, parabéns pela atitude. 15-40. Pena. Situação complicada agora aqui. 4-0. Aproveita, pessoal, vamos atingir a nossa meta. Se não, não tem sorteio de raquete. Professor Micael, bora, manda um alô pra galera da Arena. Aí, Micael, estão pedindo alô. Seus alunos. Meu aluno Jorge, alô. Alô, Jorge, abração. Terça-feira tem aula, viu? Terça-feira tem aula. Jennifer Lima aqui lá do... BT Cardeiro de São Miguel do Gostoso. Alô, São Miguel. Celeiro de craques, viu, de São Miguel? Daniel Macedo, INC Santos, Pedro Lucas, Adriano Rocha, Sandra Nunes, Edmar Lima. Muito obrigado a todos que vêm acompanhando a nossa transmissão na Smash TV aqui na Salto Beach Tennis. Boa bola. Mais uma vez o vento tá dando aquela segurada. O vento tá dando aquela segurada aqui e a bola cai dentro. 30-0, bela vantagem do Miguel e do Fabrício, emplacando um grande ritmo nesse jogo. Belo saque do Miguel, belo saque na posição 5. 5 no backhand do atleta novelo. Situação complicada dos meninos de Natal, lá do Village. Agora 40-0, 0-4, assim. Situação delicada, Gabi. Os meninos valeu, não estão dando brechas, não estão... Obrigada aí pela dica. Erros, é com pouquíssimos não erros tem... não forçados. Desculpa. E é 15-40. Estava falando, valeu, Lenessi. É porque a gente não tem retorno. Às vezes a gente realmente fala, algumas coisas mudam, o microfone está fora. Mas valeu aí, eu agradeço. Toda contribuição, estão muito bem-vindas. Jamais recebemos como críticas pesadas, de forma alguma, a gente acolhe isso. Feedback construtivo, né, Gabi? Exatamente. E agora o Miguel sacando em 40-30, buscando a 3, 40 iguais, Gabi, 40 iguais, pronto, importante, agora bem rapidinho. Ó, vi aqui pela notificação no meu relógio, um abraço, Edilson, meu amigo Edilson, lá de Natal, agora atualmente professor lá na Arena Midas. Parceiraço de mais dos cursos, que a gente fez vários cursos juntos da CBT. Abraço, Edilson, Kaline, sua esposa, que abrigam, acolhe, na verdade, os atletas de São Miguel, o Elton Morceguinho. Parabéns a Deus pela atitude. Muito obrigado, parceiro. Um forte abraço. Logo, logo tô chegando na Arena Midas, hein? Logo, logo tô chegando. E 40 iguais, matar ou morrer. Saque na 3, lobby. Belo smash do cadete. Agora sim, bola cadete, fora. Agora sim. Cadete agora smashou bem, foi confiante, quebrando o saque do Miguel. Trazendo o jogo em 1-4. Gabi, e agora um leve momentinho pra gente beber uma água, dar uma respirada. Vamos lá, em oferecimento Val Sports Bets Smash Vibe TV.
a bola oficial do torneio, Espaço TS. Autopeças São Paulo, 30 anos no mercado. Believe da minha amiga Monique Vaqueira, vestindo aqui o Mossoró Open. Bom todo. Alô, amigo Diogo. Grupo Estrada, da poderosa Carol Azevedo e seu esposo, Glauber Barreto. O Closet. Alô, Rosane. Reability. Nossa apoiadora. Aloysio Medeiros, meu massagista preferido da vida. Tatica Produções e Serviços, nos proporcionando uma excelente estrutura. Alô, Miguel, você deu o nome, chegou preciso, dizendo aqui tem que ter isso, aqui eu quero fazer isso, e rapidamente montou uma mega estrutura. E juntos e somos mais fortes. E a Saúde tem espaço para tudo isso. Nós Miguel temos chegou falando junto com Daniel. Daniel, quero montar essa estrutura aqui, quero fazer assim. O que, é que você acha? Vamos fazer, vamos. E conseguiram fazer, montar essa bela estrutura aqui. Das quadras cobertas, com arquibancada, do grande suporte. Alô, alô, amigo Igor de Saleitão está aqui nos convidando para 8 a 11 de dezembro. O primeiro Open da Beach Garden em Açu. E aí, com 25 mil em prêmios. Alô, Açu, a cidade do meu amigo Alessandro aqui, da produção. Estamos chegando, hein? Quem sabe Smash TV, chegando para essa bela transmissão. Sandra Nunes também, Novembro Azul no Clube da PM, em Natal. Atenção, homens, se inscrevam. Belíssima iniciativa. Parabéns e sucesso. Boa. Aí no evento. Personalidade. Personalidade do cadete. E agora já conseguiram há pouco tempo a quebra do saque do Miguel Pérez. Agora começando a comandar o seu saque, o cadete. Para quem sabe confirmar mais um game e se manter vivo no segundo set. Um abraço pro pessoal da Val Esportes, o site mais completo de apostas do Brasil. E não deixando de dar aquele agradecimento ao nosso amigo André, lá da Federação Potiguar de Beach Tênis e Tênis. Também a Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, com todo o suporte, com todo o apoio. E agora, soltou o braço, Gabi. O cadete soltou o braço e fez uma expressão. Eu estou aqui, eu vou lutar até o fim. E foi gigante ele, foi gigante. Foi gigante, confirmou o seu saque. Agora o Fabrício saca em 4-2. Game importante para se manterem vivos no segundo set. Agora game difícil também, agora para receber o saque do Fabrício. Gabi, eu sei que não tem esse título oficialmente no ITF, mas eu vou criá-lo aqui agora na Salt. O melhor saque do ITF BT10 e BT50, Fabrício Neis é o nome dele. Vou dar esse título a ele. Você criou o título, você votou sozinho. Eu sou o dono, se eu criei eu posso dar. Se eu criei eu posso dar, então já dou o título a ele. Mas eu cara tenho saca que demais. Concordar, a verdade é essa. Out bola. 15 iguais. Fabrício fez um belo saque na posição 3, flutuou pro Miguel. Mas o Miguel acabou buscando o backhand e o corpo do cadete, né? Pra gerar dificuldade, acabou indo demais pra linha. 15 iguais. Temos um 15 iguais. Torcida um ali no fundo, tenta chamar Concrete. Os meninos. Alô, Aninha, alô, Márcio, alô, Carla. E muita gente boa. E ponto de cadete e novelo. 15-30. Chance de ampliar a vantagem nesse game. Chance de, quem sabe, fazer a quebra de saque no Fabrício. Ponto importante. Caramba! Saiu o Miguel aqui, surpreso.
A bola ia sair muito, ele olha aqui pra mim, a bola ia sair muito, mas o vento tá lateral, Miguelzinho, o vento tá lateral, tá puxando a bola pro centro da quadra, ela saiu aqui, ó. Ela primeiro ia sair, Gabi, pelo menos uns 2 metros, o vento veio e trouxe aqui, ó. Não, é verdade, não, Miguel. É verdade, é verdade. Deixou só uns 15 centímetros, mais ou menos, o Miguel disse um palavrãozinho aqui, surpreso com o vento, mas é 30 iguais. Miguel, que é um jogador, um dos jogadores preferidos do meu filho, Theo. Theozinho, beijo, meu filho, vice-campeão da mista Sub-14. Eu vi, viu, Gabi? Foi ao lado da minha quadra. Tão orgulhoso porque conseguiu fazer um set em Sofia. Um beijo pra Sofia, minha campeã estreante da B. E já é campeã em casa. Deu ganhou show. Ganhou a B? Não sabia, não. Ganhou. Parabéns. Ganhou a B e... Eu também queria o título. Ela foi a melhor jogadora disparada. Arrasou, da categoria, viu? B. Parabéns. Estreia na categoria. Jogando em casa ajuda, com certeza, já conhece o ambiente. Meu fruto, né? E eu que incentivei, eu Sofia, que levei. Sofia arrasou, viu? Parabéns, Sofia. Eu não sabia. Parabéns pela estreia na categoria B. Só o começo, só o começo. 14 anos. E temos uma... Uma quebra, nova foi quebra. Quebra. Felipe Novelo e Cadê? Chamam a torcida que era calada, porque... Temos aqui alguns torcedores do carismático Miguel Pérez, não é isso? E dos conterrâneos de Felipe Novelo e Cadete. Torcida olha para os meninos, dá aquele grito de incentivo. Isso é muito importante, é muito importante. E como os narradores da nossa querida ESPN, a nossa televisão americana, os narradores brasileiros no futebol americano, Gabi, eles dizem assim, ó, quando o jogo tá arrochado, quando o jogo tá quase empatado, temos um jogo. Temos eu um sei, jogo. Eu assisto. Não é porque eu gosto, mas você sabe. É verdade, que é verdade. Daniel, o meu torão, meu esposo, um beijo, viu, Dani? Te amo. Ele tá ali do lado. Vergonha agora. Tá ali do lado, tá ali do lado. Ele me faz assistir. NFL, vai assistir NFL. Hoje tem NFL, mais tarde, hoje é domingo. E os narradores, temos um jogo. Agora, o Novelo saca aqui do lado da cabine em 3-4. Meus amigos, isso aqui é Smash TV, isso aqui é Salto Beach Sports. Temos audiência em Portugal. Larissa, um abraço. Pedro Lucas aqui na torcida por Fabrício. Sandra Nunes também chama aqui. Circuito 50 mais, dia 3 de dezembro no Arena Sport Beach. Vamos interagir, galera. Vamos trazer mais inscritos. A gente precisa divulgar o nosso canal a fim de contribuir para as transmissões. Belo saque. Eita! Menina, a Gabi chega a dar uma respirada aqui agora. Eu fiquei de boca aberta porque achei o saque espetacular, silencioso, assim como o do Fabrício. A recepção do Fabrício... Muito boa também. Muito boa também. E Miguel Pérez chega e faz isso, meu Deus. Soltou a bomba, soltou o braço no pé da rede, o braço muito rápido. Eu viraria meme. E até arriscado. Até arriscado porque foi no pé da rede, poder ter... tocado na rede, mas não, foi o excelente smash, gancho, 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 boa bola, boa bola, boa bola. Bola fora, Novelo se agora acabou se abaixando, pensando que a bola fora? Seria fora, eu também tive essa impressão. Agora mas... 0-30, ele falou baixinho aqui com o Novelo, foi mal parceiro, achei que ia fora, mas acabou sendo vencedor o gancho do Miguel, o Novelo agora trocando de lado no saque. Temos também audiência em Maringá, terra do Miguel Pérez. Um alô aí pra galera de Maringá. Convidamos vocês, venham pra Mossoró, venham pro Nordeste, venham pro Rio Grande do Norte. Vocês vão adorar. Garanto que a Salt Beach Tennis entrega de verdade. Maringá, aliás, o Salt tá dando sorte pra o atleta de Maringá. Quem é de Maringá é o quê nos comentários? Fala pra mim aí. Por favor, tô até com medo aqui de chutar. Quem é de Maringá é o quê? quarenta agora, tripla chance de break point. Miguel acabou indo pro smash, forçou um pouquinho, foi na rede. Quem é de Maringá? Fala o quê, galerinha? Fala aí nos comentários, por favor. E agora o Novelo no saque
top quem spin por baixo, em... lobby, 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 lobby. Lobby out bola, out bola, out bola. E agora, Gabi? E agora, Miguel Pérez saca para o jogo. Saca para o jogo, para quem sabe levar o título de BT50. Salvo engano, peço perdão se eu estiver enganado, já adianto. Mas eu acredito que talvez seja o título de maior expressão, caso o Miguel ganhe aqui o BT50 em Mossoró, na Salt. E é um título de grande importância para se manter no nível e mostrar como e cadê a mudança interage? Dele, interage como a mudança dele para Campinas está fazendo diferença. E agora, ele acabou errando o saque, 0-15, a torcida chama os meninos de Natal para se manterem vivos nesse set. Lindo smash, lindo smash. Na verdade, Mikael, eles estão numa situação confortável e isso permite que o atleta possa arriscar mais no seu saque, nos seus golpes, não é verdade? Sim, a margem de 5-3, uma quebra à frente, ajuda bastante. Lobby com efeito do Miguel, mudança de direção. A bola mudou bastante de direção. Linda. Cadete, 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 cadete é o nome dele. Linda grande bola. Bote cadete. O replay, meu amigo Alessandro. Mancha o replay. Se tem que um jogador com coragem nessa arena aqui, chama-se Cadete. Ele que levou, que saiu do último torneio aqui da Salt Beach Tennis. Bem lembrado. Que não era um ITF, era um torneio... estadual, ele saiu de motocicleta, a bordo de motocicleta. Ele foi campeão ao lado de Alex Porfírio. E temos até registro. Breakpoint. Verônica, curta. Lobby, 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 vencedor! Agora me fala, Mikael, que jogada estranha. Que jogada estranha, que jogada estranha. Lobby vencedor, lobby vencedor. Acabaram devolvendo a quebra, 4-5. Mikael, e me fala aqui sobre o jogo. Vamos falar sobre o jogo neste momento. Game. Que crescida de Cadete e Novello. E eu posso arriscar, me corrija se eu estiver errada. O crescimento... tem dono, foi Cadete, foi ele que levou o parceiro. A torcida também ajudou. Mas quem chamou? Quem chamou foi o Cadete com aquela bola da rede, viu? Exatamente. Com aquela bola da rede, foi uma bola com efeito, com um pouco de sorte, ganhando o ponto. Mas isso não deixa de enaltecer o mérito do Cadete, né? Atleta potiguar, praticamente jogando em casa, né? Como você vinha lembrando, já teve título aqui na Salt Beach Sports lá em maio. Game importante, quebraram o Miguel. E assim agora, ele mesmo que vai sacar agora em 4-5 lá do lado de lá, né? No lado da arquibancada, vai sacar em 4-5 com chance de empatar esse segundo set. Tá pegado, meus amigos, tá pegado. E Smash TV, a melhor transmissão feita pra vocês, meus amigos. E a torcida aqui no calor. Cadete chama a torcida porque ele vai sacar. E eu diria que na Smash TV, a torcida é do Fabrício e do Miguel Pérez, mas aqui na arena da Salt Beach Tennis são os norte rio-grandenses. Bela bola do Novello. Miguel acabou flutuando um pouquinho essa bola, onde o Novello entrou bem com forehand dinâmico no corpo, no backhand, fazendo 15-0. Sabe aquela defesa que você corrigiu os meninos de fazer? Arthur, Theo e Heitor, olha só em quem é inspirado. E Miguel Pérez, meus amigos, o arco superior é um golpe bem preciso, Miguel Pérez gosta desse tipo de bola. Miguel leu bem aqui a bola, agora cresceu na rede e já chamou out bola esse lobby. Out bola, o Fabrício acreditou, confiou no seu parceiro e foi 15 iguais. Porque vale título. Vale título. Cada ponto é importante, cada ponto conta, cada ponto soma. Não um abraço. É fácil. Chegar onde esses garotos chegaram aqui nesse momento. Grandes atletas do circuito nacional de todo o Brasil chegando aqui a Mossoró.
15 iguais. Para-brisa. Forehand. Out-bola, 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 out-bola. Um abraço aí para o Piauí, Teresina. O Fabrício perguntou aqui. Muito obrigada pela audiência. Osório, Rio Grande do Sul, na torcida pelo Gaúcho Neis. Abraço para Arapongas, pertinho de Maringá. 30-15. 30-15. 30-15, bela bola do Novelo ali com um para-brisa. Tem que ter muita personalidade. Muita, muita, que não é um golpe não fácil. Não pode dar a baixada. Margem para azar, não pode, nenhum. Não pode. Não pode entregar jogo. Deu sorte agora, deu sorte. Deu sorte. O vento ajudou. O vento ajudou, atrapalhou um pouquinho o Miguel na devolução. E acabaram dando sorte um pouquinho aqui na... Os ventos do Nordeste agora favorecem Cadete e Novelo, não é isso verdade? Isso é verdade, isso é verdade, Gabi. E é até interessante agora, já puxando uma parte técnica e tática. Normalmente, nesse tipo de bola, às vezes, quando acontece uma mudança de placar com 40-15, a gente troca de lado, né? Atleta dos destros. Mas como o Miguel Pérez e o Fabrício são um destro e um canhoto, eles não trocam. Mantendo do jeito de lá, do jeito que tá. Se mantendo confiante. Que coragem! O Miguel Pérez acabou gritando aqui, out, né? A gente ouviu aqui da cabine, achando que ia fora. Mas ele acabou dando uma esquecida. Que o vento, Gabi. Pra vocês que estão da câmera central, vou até me posicionar aqui, ó, pra não dizer que eu tô errado. O vento tá vindo da direita pra esquerda, o vento tá vindo lateral, então essa bola no saque do Cadete segurou. Não, a esquerda é nossa, que a gente tá de frente. Mas quem tá acompanhando em casa, vendo da câmera central, é da direita pra esquerda. Então, o Miguel acabou achando que fosse fora, mas o vento trouxe pra quadra, e é boa bola. 15-0, Miguel Pérez e Fabrício. Cadete tá mostrando que não saiu do jogo, que tá se sentindo em casa com esse ambiente. Mostrou personalidade, smash. 15 iguais. Belo saque. 30-15. Miguel Pérez grita, monstro. Elogiando o seu parceiro, trazendo ele pra cima. E o Fabrício concentrado, viu? Surpreendente. A mesma expressão do sempre, começo, a todo ponto. Perdendo o vento ou ganhando ponto. Atrapalhou ele bastante agora. O vento... Perdendo ou ganhando ponto, ele se mantém sempre calmo, sereno. 30 iguais. Bastante vento nesse momento. Que confiança do Miguel, Gabi. Essa bola ia sair. Essa bola era fora. Mas foi tanta bola que ele ficou na dúvida, que deixou sair. E não saiu nenhuma que essa disse, eu vou. E foi logo com o quê, meu amigo? Com smash. Essa bola ia sair. Do jeitinho dele. E difícil, viu? Que era aqui na esquerda, ó. Vindo pra esquerda. Bela bola, 40-30. Contou com a sorte agora o Novelo. 40 iguais. Bola bateu na fita. Personalidade do Felipe Novelo agora, viu? Miguel se virou bem defendendo essa bola. Acabou. E a torcida agora vai à loucura. É Copa do Mundo ou é Beach Tennis? É Copa do Mundo, que hoje começa a Copa, que não deixa de influenciar. Mas é Beach Tennis, meus amigos. Mas Beach Tennis é isso. A torcida também conta demais com seu apoio, com a sua torcida. Ontem mesmo fui à prova desses. Os meus alunos me influenciaram bastante, me ajudaram muito no jogo. E é 40 iguais, viu, Gabi? 40 iguais. 40 iguais, 5 iguais. Meu Deus! Boa bola. Por favor, câmera, se conseguir, pega essa torcida, por favor. É o vento, meus amigos, é o vento trazendo a bola, segurando a bola. Segurou bem a bola, o Miguel achou que ia fora. Ficou na dúvida, acabou recuando. 6
2-5 agora. Primeira vez no jogo na frente, viu? Exatamente isso que eu ia falar, amigo Mikael. Cadete e Novelo, pela primeira vez, tomam a dianteira do segundo set. E eles precisam confirmar esse set. Pela primeira vez no jogo na frente, né? Depois de um primeiro set ruim, né? Um placar em 6-1. Agora se recuperaram, salvaram game de saque para fechar o segundo set, né? Não lembro agora se salvaram o match point, não lembro agora, peço perdão. Mas passaram aqui à frente agora no segundo set. Não salvaram, obrigado Gabi pela informação, não salvaram o match point. Mas agora, Gabi, vão sacar pro segundo set. Vão sacar, exatamente. Vão exatamente. Sacar pro segundo set, é o Novelo no saque. E vão sacar em 6-5. O Novelo também tem um saque muito preciso, silencioso. Acho que o Novelo também foi atleta de tênis. Já deve ter tido aula com o Morcegão de tênis, com certeza. Ah, com certeza. Aí treinaram juntos. E eu gostaria de mandar um abraço aos nossos patrocinadores. Telecab, o Closet. É, Vibe. Tática, promoções e serviços. Aloysio Medeiros, Believe. Alô, Monique. Frango Bom Todo. Autopeça São Paulo. Val Esportes. Espaço TS. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. E a festa rola solta aqui na Salt Beach Tennis. Nossa, deu uma rajada de vento que levantou a areia. Muita calma nessa hora. 0-15. Lembrando pra quem tá chegando agora no Beach Tennis. Ah, Mikael, mas o Novelo e o Cadete tá ganhando o segundo set. Por que vocês não falam pra cá deles? Por que vocês falam primeiro o zero? Porque a gente fala primeiro o ponto de quem tá sacando. Primeiro ponto de quem tá sacando. E agora olha é 0-30. Olha a classe do atleta Fabrício. Primeiro pedido, smash forte hoje, viu? Primeira pancada desculpa. Dele. Pediu desculpa. Pediu desculpa, acabou acertando ali o corpo aqui do Cadete. É um bastante educado, sempre. Acho que doeu mais nele do que. Também acho, Gabi. Novelo agora vindo sacar aqui informação I em 0-30. Bela bola. E quem é o agressivo agora, olha, em beach tennis? É o Fabrício. O Fabrício tá... Eu acho que é 15-40, viu, meu produto? É 0-40. Obrigado, produção. É. Muito obrigado, 0-40. Quádruplo chance de break point. Quem sabe levar e o tie break do segundo. E um tie break, será? Saque lobby. Fabrício. Alto e bola. Gabi, vou bola. Até ficar em pé agora pra dizer, dar lá esse comentário. Eu peço até licença. Vou Gabi, também. Se o Cadete foi o responsável por essa virada de jogo, esse game foi todinho do Fabrício. Miguel não é tocou verdade, na bola. Eu ia falar a mesma coisa. Estamos pensando juntos, graças a Miguel Deus. Não tocou na bola. Não que ele esteja abaixo, não. É porque o Fabrício tomou de conta do game. Chamou o game pra si. E todos assumiu, os pontos o Fabrício tocou na bola. E assumiu uma personalidade diferente. Tie break, meus amigos. Tie break do segundo set. É agora quem faz 7 pontos. Agora é quem faz 7 pontos. E o Miguel confirma 1-0. É 1-0 no tie break. E a linha estava até um pouquinho afastada. Ainda mais a bola saiu bastante. Personalidade do Fabrício, viu? Personalidade do Fabrício. A gente até ficou de pé, meus amigos. Vamos dar um tchauzinho pra câmera, Gabi. Vamos dar um tchauzinho pra câmera central ali, ó. A gente tá aqui na cabine. A gente até ficou de pé porque agora é tie break, meus amigos. Tie break é emoção. Tie break é emoção. Tem que ficar de pé, muito jogo. Tem muito jogo ainda. A torcida tenta chamar o Cadete pro jogo pra manter aquela autoestima. Não deixando de esquecer, mandando aquele abraço pro meu amigo André. Alô, André Miranda. Obrigado, Federação Potiguar de Tênis e Beach Tênis. Alô pra Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte. Muito obrigado por todo o suporte. E é play, meus amigos. Play.
Bela bola do novelo, bela bola do novelo, bela bola do novelo. 1-1. Pegando o Fabrício de surpresa. Pena que o jogo não começou agora, né? Verdade. Lobby, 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 gancho. Defesa. Alto e bola, alto e bola, alto e bola, alto e bola, alto e bola. Passaram à frente agora 2-1. Fabrício vai sacar em 1-2 nesse tie break. Fabrício agora vai sacar em 1-2. Importante, importante tie break, importante. Bela bola do Miguel, bela bola do Miguel, bela bola do Miguel, bela bola do Miguel. Miguel também tem torcida aqui em Mossoró, viu? Tem Miguel torcida também. Miguel torcida de Mossoró. Também tem torcida, não tem sala no Maringá não, hein? Também tem torcida aqui. Torcida soltou aquele grito de apoio, 2-2. Bom saque do Fabrício, bom saque do Fabrício. 3-2, voltando à frente. Miguel vibrou por esse saque na 3, muito bem sacado, muito bem sacado. E alô, galera, essa música... A galera de Fortaleza veio de Guanabara, Gabi? Será que veio de Guanabara? Não muito... só de Fortaleza, e um alô para o Ceará. Olha, em termos de porcentagem, eu diria que Ceará venceu até Natal. Na presença aqui, isso fruto... de uma parceria da minha amiga Monique Vaqueira. Boa. Que levou o nome do nosso torneio para dentro do Ceará, trouxe o Ceará inteiro, essa terra que tão bem acolhe os moçoroenses, não é verdade? Muito obrigado, Ceará, muito obrigado à Federação Cearense de Tênis e Beach Tênis, muito obrigado, Monique, por todo o apoio. E em fevereiro vai ter o TBT, viu? Monique, vai me levar, Monique? Alô, Monique, me vai leva para esse TBT. TBT! Bela bola. O Miguel acabou tentando trocar a direção aqui agora. Empatando o jogo em 3-3. Nesse erro não forçado, uma pena. Se ficou frustrado um pouquinho aqui nessa mudança de direção. Alô, Monique. TBT em fevereiro. Estamos chegando. Começando em fevereiro. São 6 etapas e uma etapa especial no Beach Park apenas. A Monique não é fraca, não. A Monique não é fraca, não. A Monique não é fraca, não. Ela quem não é fraco? Na bota. É o novelo com esse saque, viu, Gabi? E o quem novelo tá chamando com esse na saque. Bota aqui é a torcida, viu? Novelo sacando muito bem no backhand do Fabrício. E acabou passando à frente novamente. 4-3. Miguel Pérez sacando em 3-4. Lobby, lobby, lobby. Lobby, lobby. Lobby novamente de defesa, gancho. Bela defesa do Miguel. Miguel veio, diz, mexe. Mostra o replay, meu produtor. Mostra o replay desse ponto. Que o Fabrício segurou bastante bem. 3 defesas seguidas, voltando lá pra trás os meninos. E só esperando, Miguel. Espera, Miguel. Espera que vai sobrar. Espera que vai sobrar, Miguel. E sobrou. Mikael, você... parecia que estava jogando, parecia, que agora, estava viu? Em quadra. Mikael, foi a loucura aqui e eu parei pra ver. Parecia que eu estava jogando, porque o Fabrício jogou muito. Apesar do Miguel ter finalizado o ponto. O meu produtor aqui, Alessandro, aqui da nossa cabine, vem passar aqui os números pra gente. Muito obrigado, pessoal, a todos vocês que vem acompanhando a gente desde a quinta-feira. Muito obrigado a todos vocês que vem acompanhando a gente nessa primeira... ETF aqui na nossa cidade. Muito obrigado a todos vocês. Lobby, lobby, lobby. Pena, bola. Cadete se lamenta. Tentou trazer um efeito na bola, um smash rodadinho. Acabou pegando no bico da raquete. Saiu, alto e bola. Voltando à frente agora. Miguel Pérez e Fabrício Ney, 5-4. Muito obrigado a todos vocês que vêm assistindo aí de casa. Muito obrigado, muito obrigado. Se inscreva no nosso canal. Lembrando que se chegarmos a 1.000 inscritos, vamos ter raquete da Vibe para sortear, meus amigos. Vamos chegar, vamos chegar, vamos chegar. Se inscreve no nosso canal, segue a Vibe, segue a Salt Beach Tennis, segue a Smash TV. São esses os pré-requisitos. Segue todo mundo e se inscreve no nosso canal. Não esquece. Vamos lá, vamos ganhar essa raquete. Se inscreve. Eu já me inscrevi, viu, Gabi?
Eu já me inscrevi, eu tô concorrendo. Vamos vocês. Mas você não pode ser sorteado. Ah, pena. Pena bola pra você, Mikael. Pena bola pra mim. Mas vamos lá, é play. Belo lobby do Miguel Pérez. Agora sim, Gabi. Agora sim. Temos um match point. Bela percepção do Miguel, viu? Com o match point. Bela percepção do Miguel. Que responsabilidade. Miguel agora chama a torcida? Ou ele mesmo? Ou ele mesmo, vibrações positivas talvez para esse match point. Defesa. Caramba! Miguel fica sem acreditar essa bola do Cadete. Ele fica sem acreditar aqui que o Cadete tentou um forehand, um smash meio forehand, não sei agora. Tentou, fechando esse ponto, a bola bateu na rede e passou, salvando esse primeiro match point. Como diz minha amiga Monique, loucura, loucura, loucura. Aí é loucura. Mas quem vai sacar para o jogo é quem? Fabrício Ney, 6-5. Nossa Senhora! 6-6. Aí é loucura. Agora a rede não deu sorte pro Miguel, deu sorte novamente pro Cadete e pro Novelo. Miguel tentou finalizar o ponto. 6-6. E agora temos um match point invertido. Um set point. Set point agora para Novelo e para o Cadete. Salvaram três match points. Agora vamos ver o Miguel e o Fabrício, né? Se consegue salvar o primeiro set point contra. Conseguiram se safar bem naquele 0-40 do Fabrício. Vamos ver se o Fabrício chama o jogo para si novamente, né? Vamos ver. Eu queria saber se a banda tá sabendo o que tá acontecendo aqui, porque a música que está acontecendo lá no salão parece que está tocando para a final. É tudo entrosamento. Todo mundo junto nesse jogaço. 7-6, Novelo e Cadete. 7 point. Saque. Fabrício, curta. Lobby. Boa bola em cima da linha. No limite. Miguel mostrou personalidade. Em cima da linha. Foi na minha frente, Gabi. Foi boa bola. E você quase que pula para defender. tô no jogo, Gabi. Tá muito emocionado. Eu tô no jogo. Saque lobby. Out bola. O Novelo tentou surpreender, sacando por baixo. E agora quarto match point. Match point. E quem vai sacar? É o Miguel Pérez. Quarto match point. Vamos ver se ele, onde ele tenta surpreender. Normalmente ele tem sacado 3-4. Vamos ver agora se ele mantém esse saque. Fabrício agora já se posicionando, já pronto. Play. Curta. Aí é loucura! Eu achei que a bola ia fora, mas na dúvida, melhor pegar. Aí é loucura. O que foi isso, velho? Replay, por favor, Alessandro. Meu Deus! Valeu, Breno Vale! Eu tô sem palavras aqui. E olha só o que aconteceu. Sete pontos novamente agora contra o Miguel e o Fabrício. E agora é o Cadete no saque.
Ô, Mikael, você acha que Miguel tá sentindo a pressão dessa virada e do engrandecimento dos meninos aqui do Rio Grande do Norte? Eu a expressão dele mudou, não é verdade? Mudou, a expressão dele mudou. Mas eu acho que isso, além da torcida, eu acho que isso favorece muito o crescimento dos meninos. Isso influencia também o Novelho e o Cadete. Então, mudaram o seu jeito de jogar. Bela bola do Miguel, bela bola do Miguel, bela bola do Miguel. Backhand. É difícil ver uma devolução de winner, viu, Gabi? É difícil, mas o backhand dele tá em dia. Foi muito bem sacado, mas ele disse, eu tô aqui. Retíssimo na paralela, ninguém esperava. Perfeito. Perfeito. O winner de devolução. Acontece pouco, mas acontece. Lobby, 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 lobby. Jesus Cristo! E ele disse aqui, não, mas infelizmente pra você, Miguel, foi sim, foi dentro bola, na minha frente novamente. Esse lobby tá influenciando, esse lobby tá entrando. E para você que está assistindo, não é um super tie-break, não. Bem lembrado, viu, Gabi? É um tie-break. Belo saque do Fabrício, belo saque. Eu me perdi nas contas, viu, Gabi? Me desculpa. Eu só tô narrando aqui. Só tô lembrando se é 7 pontos ou match point. Se é 7 pontos ou match point. Mas nossa produção já aprendeu de beach tênis e o placar está corretíssimo. Nossos meninos aqui deram show. Acabou dando sorte agora e o Fabrício. O placar agora inverteu, virou 11-10. Eita! Agora é o quinto match point. Quinto match point, meus amigos. Quinto match point. Só que é o Novelo sacando. Isso, meu produtor Alessandro. Se fizer 12, ganha. O produtor já está um super técnico de beach tennis. Ele que veio do futebol, nunca tinha visto beach tennis. Não estava entendendo nada. Agora está entendendo tudo. Ele agora vai jogar a próxima semana e disse que o próximo torneio aqui da Salt, ele vai ser campeão. E tem beach tennis em Açu, viu, Alessandro? Lá no... Como é? Beach Garden, Gabi? Beach Garden, beach lá em Açu? Isso. Match point contra agora o Novelo. Play. Alt bola. Finalizando aqui essa grande final. Miguel Pérez agora respira aliviado e um sorriso volta para o rosto dele. Parabéns aos quatro atletas por terem entregado, principalmente nesse segundo set, muito beach tênis para todos. Miguel Pérez e Fabrício, campeões absolutos do BT ITF em Mossoró, ganharam o BT10, também ganharam o BT50. Parabéns ao Novelo e parabéns ao Cadete. Vou tentar me posicionar aqui agora. Salt Beach Tennis. Vou tentar pegar uma palavrinha dos meninos. Certo. Vou tentar pegar uma palavrinha agora do Cadete e do Novelo. Me posicionando aqui já junto com a Gabi. Pessoal, agradecendo. Alô, aí, não batemos, infelizmente, a nossa meta. Obrigado a todos vocês. Em seguida, vamos divulgar outras formas, outras transmissões. Agradecer demais a cada um que assistiu, quem contribuiu com a sua sugestão. Estamos aqui abertos. Mais uma vez, nos desculpamos por todos os equívocos. E aqui vamos falar com os vice-campeões. Com você, Mikael. Valeu, galera. Mikael aqui. Agora eu tô aqui com o Novelo e o Cadete, com essa bela participação, com esse belo jogo. Cadete e Novelo, eu tenho uma perguntazinha para vocês. Gostaria de vocês me informassem, se fosse possível, para a galera que está aí em casa também.
O que vocês conversaram entre si, o que vocês combinaram de mudar a personalidade do segundo set pro primeiro, né? Onde o primeiro set foi um 6-1, placar duro, e vocês mostraram personalidade, atitude, com apoio da torcida, jogando em casa, o Cadete se sente em casa jogando aqui na Salt. Fala um pouquinho como foi que vocês mudaram a estratégia para tentar buscar esse jogo, tiveram 7 pontos, salvaram 4 match points, foi no quinto agora que eles confirmaram. Fala um pouquinho, Novelo, pra gente. Na verdade, a gente tinha uma estratégiazinha montada, acabou não dando certo no começo. Acho que Miguelzinho começou bem e Fabrício é muito sólido, né? Eles começaram a jogar com um placar muito distante e aí fica difícil de ir atrás. Segundo set, acho que a gente melhorou a energia, chamou a torcida também, porque a gente já estava um pouco cansado. Acabamos ganhando uns pontinhos ali. No primeiro set a gente teve uns 40 iguais, não conseguimos confirmar, né? E foi isso, quando o jogo fica igual, aí você começa a ganhar uns pontinhos ali, uns detalhes. E foi isso. Por pouco a gente não faz esse super aí, mas parabéns aos dois, que eu acho que jogaram muito bem. Jogaram melhor que a gente. E agradecer a Diegão aqui, que o cara cresce, é fácil jogar com ele. E ao torneio. Obrigado vocês, obrigado a todo mundo aí. E dá os parabéns ao Cadete, que mostrou personalidade, chamando a torcida, chamando o jogo. As crianças aqui ao lado, ele dava com a mão, a galera chamando ele. Fala um pouquinho, Cadete, como foi essa experiência aqui? Foi muito bacana, a gente começou, como o Novelo falou, sem muita energia, né? Viemos cansados da semifinal, que também foi muito dura, contra Ayrton e Tato. Mas aqui tentamos buscar energia de onde a gente não tinha, velho. Vimos ali, puxamos a torcida, puxamos o moleque pra gente, né? Aqui do RN. E foi isso, fizemos um bom jogo. E fico gostinho de quero mais, mas é isso aí. Parabéns ao adversário, jogaram muito. Eu acho que o microfone... Ah, desculpa. E aqui eu posso dizer que você contagiou todo mundo aqui. Você sozinho levantou essa arena aqui pra você. Ficou maior do que o som lá fora da festa. E você acha que isso fez diferença? Demais, demais. A energia da galera contagia, né? E a gente tinha que chamar eles, porque aqui tá, estamos jogando em casa, né? Foi muito bacana mesmo. Obrigado aí a galera da Salto, né? Toda a torcida aí do RN. E tamo juntos, vamos pros próximos. Parabéns aqui para os vice-campeões grandes, gigantes, jogaram demais. Obrigada aqui pela festa do Beach Tennis. E vocês são de casa, vocês sabem, né? Não deixa de ser um resultado importante num BT50. Quanto sempre, até um pontinho é importante. Imagina um vice-campeonato de BT50. Parabéns, meninos, representando muito bem o RN, o Village, lá de Natal. Muito obrigado, Novelo. Muito obrigado, Cadete. Parabéns. E agora vamos tentar pegar uma palavrinha dos campeões. Valeu, vamos meninos. Lá, jogaram demais. Lá. Parabéns. Valeu. Vamos tentar pegar uma palavrinha. Vamos aproximar aqui um pouquinho. Eu agradeço, porque o sol saiu do meu rosto. Vamos pra sombra, né? Quem não passou o protetor, tava lá dentro da cabine. É, mas graças a Deus, Botox em dia, Samuel Matias, fez efeito, viu? Queremos convidar a dupla vice-campeã. Vem pra cá. Diego Cadete. Tem que ir lá do outro lado. Sai daí, galera, vamos pegar aqui a palavra do Miguel e do Miguel Pérez após aqui a entrega da premiação. Pegar os meninos diretamente com o troféu. Vem, Gabi, vem colando pra cá, vem se posicionando. Vamos pegar.
Show, galerinha. Convoco aqui a Gabi. Gabi, não sai não, Daniel. Fica aqui, Daniel. Não sai não. Miguel aqui da tática, aqui entregando. O outro Miguel. E Miguel também. Valeu, Miguel. Obrigado pela tática. Parabéns, Miguel, por todo o evento. Fica, Daniel. Fica, Daniel. Você vai dar uma palavrinha aqui com a gente também. Aqui representando o Assault Beach Sports. E aqui a gente já tá com o Fabrício e o Miguel Pérez. Fabrício, fala um pouquinho de como foi esse jogo. Eu vou focar um pouquinho agora no segundo set, no tie-break. Se estiver... Todo jogo, mas eu quero saber especialmente sobre o tie-break. Vocês tiveram 5 oportunidades de fechar, só fecharam no quinto match point. Fala um pouquinho como é a sua experiência, o que você pensa nessa hora H, o que você passa pro seu parceiro. Fala um pouquinho desse jogo no contexto geral. Fala um pouquinho. Olha, primeiramente aí, gostaria de agradecer ao meu parceiro que teve aí todos esses dias aí lutando e trabalhando pra gente cada vez jogar melhor. Mas falando um pouquinho do segundo set aí, a gente começou 4-0 no segundo set, 40-0, a gente teve toda a oportunidade de fechar ali, fazer 5-0, mas esse é o mundo do beach tennis, essas são as aventuras, as loucuras do beach tennis, que vai e volta o jogo toda hora, então é uma adrenalina diferente. Confesso que estava nervoso, confesso que tem esse frio na barriga, eu acho que não tem como não, mas feliz de ter saído com essa vitória, meu primeiro BT50, e agradecer aí a toda a galera aí lá do Sul que está acompanhando, e agradecer ao meu patrocinador da Compass, que sem isso eu acho que eu não conseguiria vir para cá e tá em outros torneios também. Show de bola. Agora a Gabi vai falar um pouquinho com o Miguel Pérez, também vencedor do nosso BT50 aqui na Salt. E daqui a pouco o Daniel vai falar um pouquinho também sobre essa organização, sobre esse evento. Com você, Gabi. E já estou aqui com o campeão, aliás, com os campeões aqui dessa grande final. Vocês que não perderam nenhum set, não é isso? Perderam, desculpa, pessoal. É porque eu não assisti a semi. Então, eles foram absolutos durante toda a trajetória. Vocês são campeões absolutos. Falo isso porque ganharam 2 torneios, não é isso? BT10, BT50. Então, Miguel, o que é que Mossoró é para você agora? Primeiramente, boa tarde. Estou muito feliz mesmo com essa vitória. Tenho que agradecer muito ao meu parceiro, Fabrício Neis, por estar aqui. É um lugar distante pra gente, eu sempre coloco ele numa distância pra jogar do meu lado, mas tô muito feliz de estar compartilhando a quadra, adquirindo muita experiência com ele, ele tá me ajudando muito com isso. Agradecer muito a Mossoró aí pela recepção, excelente recepção, a arena espetacular, a transmissão dos jogos aqui da Smash BT TV também impecável. Espero voltar mais vezes, com certeza se tiver próximos campeonatos vou tentar dar o máximo pra estar por aqui. E é isso, agradecer também todo mundo lá de Maringá, do Brasil todo, o mundo que está me acompanhando. Obrigado aí aos meus patrocinadores, né, Heroes, André Antonelli, Alex Solera, Marco Lolli, meu treinador, coach, Mr. Parmegiana, Du Gutierrez. E agradecer aí a família Sato que me aceitou lá na experiência em Campinas. E agradecer meus pais, Leco, Regina, Gabriel. E a todo mundo no Orla que eu sei que está assistindo. Obrigado, galera. Obrigado a todo mundo que torce sempre por mim. Show, Miguelzinho. Pegar uma palavra aqui do Daniel, falar um pouquinho de fora dos bastidores. Daniel, representante aqui da Assault Beach Sports. Daniel, como foi ver essa final? Parabéns, já. Obrigado pelo convite, fazer parte aqui da Smash TV. Parabéns pelo evento, pelo ITF BT10, BT50. O torneio amador que foi show de bola também. Joguei, Gabi jogou, você jogou. Parabéns. Fiquei nas quartas da categoria A. Fiquei nas quartas, o Daniel também ficou nas quartas. Então, todo mundo nas quartas aqui. Mas Daniel, fala um pouquinho como foi aqui organizar. Eu sei que é difícil, que não é fácil, parabéns. E como é lidar com esses caras aqui nos bastidores? Fala um pouquinho pra gente. Primeiro, agradecer a todo mundo que estava trabalhando aqui, desde a limpeza, o pessoal da limpeza, o pessoal das quadras, todo mundo que se esforçou, desde que a gente conseguiu essa data. Muita gente, a gente tem que agradecer a muita gente por esse momento aqui agora. A Miguel por ter aceito meu convite, a Fabrício, eu sei que é longe, mas todos os atletas que vieram, os que perderam o primeiro jogo, os que estão aqui até o fim, vocês da TV,
Quero agradecer a todos os nossos sócios aqui, que treinam aqui na Salto, os nossos professores. Agradecer a todo mundo que estava aqui torcendo, pelos colegas, nessa final assistindo. Eu só tenho a agradecer e espero que o próximo ano a gente esteja credenciado mais uma vez para um evento bem maior do que esse. É isso aí, fiquem ligados que tenho certeza que ano que vem vai ter um BT bem maior que esse e vai ter excelentes jogadores e uma cobertura fantástica e um público também maravilhoso. E Mossoró foi pé quente para Fabrício, né? O BT 10 e o BT 50, os dois primeiros títulos, o Miguel que já tem um título do ITF. Mas o Miguel, me corrija se eu estiver errado, o BT 50 agora foi seu maior título na carreira? Foi a mesma coisa. Mesma coisa? Foi a mesma coisa na Califórnia, eu ganhei em Los Angeles, acho que foi em 2018. Show, Miguel, igualando, né, o seu melhor título, mas... O primeiro no Brasil. Tem gosto diferente, Mossoró. Né, Miguel? Mossoró foi pé quente. Vitória... Muito boa, porque a gente se sentiu muito bem em quadra. A gente, claro que entrou em algumas dificuldades do jogo, mas o beach tennis é isso. A gente não consegue, é muito difícil manter 100% a gente lá em cima. Mas feliz por ter revertido esse placar e saído com essa vitória. E do Fabrício ter acreditado em mim e eu ter acreditado nele, porque acho que a confiança é principal aí na dupla. Show. Mais uma vez, muito obrigado, Fabrício. Valeu. Muito obrigado, Miguel. Vou conversar com o Fabrício obrigado, aqui agora. Parabéns. Nos bastidores, porque eu quero aprender esse saque dele. Eu quero aprender esse saque você dele. Você está convocado para nos dar uma aula só de uma saque. Uma clínica só de saque. Ninguém dá um segredo assim tão fácil. Numa clínica... Quantas... Ninguém pode dar o seu segredo tão fácil assim. Fica só entre a gente. Quero um saque não, sem barulho eu algum. Eu ajudo, mas eu não posso dar o meu segredo. E quero o smash do Miguel. Pronto. Show, só isso. Muito obrigado, meninos, mais uma vez. Boa viagem, bom retorno. Retornem para Mossoró também novamente. E são sempre bem-vindos. Espero que tenham gostado da nossa cidade, do nosso evento. Do nosso evento, que eu digo assim, do Daniel, da Edivaldo. Muito obrigado, Edivaldo. O pessoal nos recebeu muito bem aí. Obrigado. Obrigado a vocês. Obrigado, Miguel. Obrigado, Gabi. A gente já vai se despedindo aqui. Espera aí, que eu quero falar em nome Miguel da Gabi da Pro. Gabi, que também representa a Salt Beach Sports. Fala um pouquinho, Gabi. E desde já vou agradecendo o convite especial do Daniel, da Gabi, por fazer parte dessa equipe maravilhosa. Obrigado, Edivaldo. Obrigado, Tami. Obrigado, Yáscara, mãe do Daniel. A todo mundo que nos ajudou aqui nesse evento, nessa construção. Eu me sinto em casa também aqui, na Salto Beach Sports. Aqui é a sua casa, sem dúvida. Aqui eu me sinto em casa também na Salto Beach Sports. Sempre venho quando é possível. Muito obrigado. E Gabi, fala um pouquinho em nome do evento, em nome dos nossos apoiadores e patrocinadores, por favor. Isso, agora eu saio desse papel de narradora, entrevistadora que... Aceitei o convite inusitado aqui de última hora para falar em nome também da família Salt Beach Tennis. É meio clichê essa fala, mas é verdade. Palavras faltam para expressar tudo o que nós estamos sentindo. Todas as nossas expectativas foram extremamente superadas. O evento saiu não só como esperávamos, mas muito melhor. E nosso... É só gratidão, primeiramente, a Deus e a cada um que se fez presente. Meu abraço especial aí para Tami, para Edivaldo Filho, para Miguel, para Daniel, o meu esposo, e para cada atleta dessa casa e para os outros de fora também, que são sempre muito bem recebidos. Cada um contribuiu da sua forma, foi um trabalho de equipe. Muitas vezes nem tão planejado, mas nós fizemos tudo com muito amor. E quando a gente faz com amor, parece que as coisas fluem. E aqui tudo fluiu, a gente encerra com muita festa, com muita gratidão, agradecendo a Deus e esperando que o próximo evento seja muito maior do que esse e muito melhor. Vai dar trabalho, vai dar, né? Trabalho, mas vai dar certo, a Salto é possível. Todo mundo aqui é pé quente, tem vontade, é trabalhador, é uma equipe unida, uma equipe forte. Vejo aqui de fora os bastidores. No comecinho, quando o Daniel me falou da data do Mikael, a gente não pode falhar, a gente não pode deixar ficar abaixo do nosso torneio federado em maio. Essa era a preocupação. Se a gente fez um torneio bom em maio, a gente tem que fazer esse TF melhor ainda. E Gabi, desde já, vou falar agora como atleta, fizeram sim um evento melhor ainda do que em maio. Parabéns à Salto Beach Sports. Parabéns a toda a estrutura, parabéns à Federação Portuguesa de Tênis, parabéns à Assembleia Legislativa, todo mundo que ajudou, todos os apoiadores, patrocinadores, todos. Muito obrigado e agora eu vou me despedindo. Muito obrigado, Gabi, por essa parceria. Valeu, Mikael, você foi show, um talento revelado que a não gente é? Não sabia. Aliás, ninguém sabia ninguém de nada, sabia. Né? Ninguém então, sabia. Então, agradecer
a Cleilson, idealizador desse canal Smash aqui, TV. Que foi um pontapé inicial. Junto com o Davidson também, da Telecab. Muita coisa vem, Davidson e toda a equipe, show da nossa produção, os meninos ali que eu não tenho como virar a câmera. Alessandro e os demais da Seven Sports. Exatamente, deram show. Tchau, valeu pessoal. Muito obrigado, galera. Galera, até a próxima, se Deus quiser. Vem muito mais coisas por aí, não se esquece, se inscreve no nosso canal Smash TV, fica ligado que vem muito mais transmissões, foi só a primeira, se a primeira foi assim, imagina demais. Muito obrigado, tchau, obrigado Gabi, valeu, tchau.